Aqui é onde está descendo a água vindo da outra barragem. Está descendo lá para a segunda. Essa aqui é a primeira. Tá, aqui está descendo água na estrada, no meio da estrada aqui. Essa água, antigamente ela descia ali por dentro dessa roça. Ali é um riacho. Com o passar do tempo, o riacho ficou aqui na estrada. A estrada ficou mais funda. Aqui junta muita areia aqui, pessoal. Apanha muita areia aqui. Com isso também afundiu a estrada. A água não está conseguindo entrar mais para dentro da roça. Está indo na estrada. A barragem fica logo ali acima, eu vou mostrar para você a quantidade de cisco de entulho aqui. A água colocou aqui nessa cerca, tá passando aqui por dentro dessa roça. Vamos ver que dá para passar por ali, se não dá a gente volta. Tá descendo muita água aqui. Aqui tem um pé de gameleira, tá, planta. Ela sai raiz na madeira e vai entrando na terra, vai engrossando. Ali cai um aqui, bem enorme, tamanho dessas ali. Cai um aqui na cerca. Descendo muita água ali. Caiu essa aqui. Mandou o pé dela aí. Passei não, não vou.